Saudações transportadoras, Léo Doca na área. Boa tarde, galera. Sejam bem-vindos a mais uma transmissão ao vivo aqui da Agência Transporta Brasil. Podem chegar mais. Fala Nubson, tá com a gente aqui ao vivo. Marcelo Zaninelli também. Boa tarde, galera que transporta o Brasil de verdade. Hoje é dia de carro elétrico e a gente vai mostrar para vocês aqui a primeira van de passageiros 100% elétrica do Brasil. Salve, salve, Leandro Pereira, tá com a gente aqui também ao vivo no Transporta Brasil. Estamos começando aqui a nossa transmissão. Salve, Plínio Amaral, tá com a gente também aqui. Obrigado, viu, galera, pela sua audiência. E ó, hoje a gente vai mostrar esse veículo aqui, que é o JAC IEV 750i, que é uma van 100% elétrica e tá chegando aqui pro Brasil para diversas aplicações, principalmente no transporte executivo, traslado de aeroporto, traslado de empresas, uma galera aí que vai utilizar. Salve, salve, Antônio Ferro, nossa audiência cada vez mais qualificada, muito obrigado por estar com a gente, viu? Obrigado, valeu demais. Francisco Silva está com a gente aqui também, o Marcos Barbosa está assistindo, e a gente veio aqui para mostrar esse veículo aqui, ó. Vou dar uma mostradinha por dentro aqui. A gente está aqui em Aldeia da Serra, em São Paulo. Fala, Sebastião José, boa tarde para você também. Walter de Mello, tá aí, ó. Reno Lima, valeu demais por estar conosco. Bom, para começar, uma característica interessante, né? Ó, a gente está aqui no acesso pela porta dianteira. O acesso é por aqui. Ela não tem aquela porta de correr. E eles fizeram uma implementação especial aqui para essa van. E vocês vão conferindo aqui em primeira mão, viu? Rafael Tassinari, seja bem-vindo, viu? A Max Bispo tá com a gente também. Olha só, galera, tá aqui, ó. É a primeira van 100% elétrica do Brasil, da JAC Motors, tá sendo importada diretamente da China. E tá aqui, ó, a alavanca de câmbio. Claro que esse carro aqui tem a transmissão automática, né? E eles fizeram uma coisa interessante, que é esse sistema de fechamento da porta para o motorista poder aí fazer a operação de fechamento da porta. Olha só, fecha automático apertando o botão vermelho, e com o botão verde ela faz a abertura rapidinha, facilitando a vida do operador. Jackson Henrique, seja bem-vindo, viu? Muito obrigado por estar com a gente. O pessoal tá mandando aqui, ó. Francisco Silva falou: amigo, eu sei que os veículos elétricos estão chegando, mas o problema é como ele roda na região amazônica. Realmente, né, a questão da infraestrutura ainda tá complicada, a questão do carregamento, né, ainda tá sendo resolvido, mas já é uma alternativa importante para quem precisa ter acesso ao veículo elétrico, né? Com certeza, Francisco, valeu aí pela sua participação, viu? Vicente Gomes está aqui com a gente. Sebastião José mandou aqui, ó, show, papai, valeu pela participação. O Eduardo Goulart também está ao vivo aqui com a gente. Olha só, mostrando aqui o detalhe do cockpit. Seja bem-vindo, Rodrigo Banzato também está conosco. Vamos mostrar aqui uns detalhes para vocês. Para quem chegou agora, a gente está a bordo da van. Josivane Bellini está aqui com a gente também. Pessoal, quem quiser saber alguma coisa, quem tiver alguma dúvida, pode perguntar, que a gente está aqui com o pessoal da JAC Motors para tirar essas dúvidas de vocês, viu? O Glaciel Donato está aqui com a gente também. Muito obrigado, viu? Max Luan Ribeiro Alves também está participando conosco. Uma galera que transporta o Brasil de verdade. Está aqui para conhecer essa novidade do segmento de veículos elétricos. E a gente está aqui com a galera da JAC. Vamos chamar o Max aqui, que é o nosso mestre, o cara que faz a condução, para a gente mostrar para vocês, dar um rolezinho rapidinho para mostrar essa van em movimento para vocês, viu? Mirim Santos, muito obrigado, viu, pela participação. Tiago Stringini está aqui com a gente também. O Antônio Ferro está perguntando aqui a potência e o tempo de recarga elétrica. Vamos lá, vamos pegar aqui as informações com o pessoal da JAC para a gente poder esclarecer as dúvidas. Estamos aqui com o Max de novo, que já participou aqui com a gente ao vivo. Salve, Max, obrigado, viu? Salve,
pessoal. Galera, tá aqui ao vivo querendo mostrar só em movimento, dar um rolezinho aqui na grama mesmo. Podemos ir lá? Vamos sim. Vamos lá então, por favor. Galera, vamos embarcar com a gente aqui nessa van. Pô. Vamos lá. Você segura aqui pra mim? Ó, o Max vai fazer aqui a gentileza pra gente de mostrar, fazer a câmera pra nós. E eu vou mostrar pra vocês como que é a operação dessa van que é 100% elétrica. Ô Max, o pessoal tá perguntando de autonomia e tempo de recarga. Como que é desse carro? Como que funciona? Então, ele tem um carregador, né, que é o boxzinho. Tá ali, depois a gente mostra, tá ali atrás. Né? E o, a autonomia dele, ele chega a fazer 300 km, né? 300 km com a carga da bateria, que é, né, voltado aí pro, pro segmento urbano, urbano, né? Urbano. É isso aí. E a gente vai mostrar agora para vocês essa van em movimento rapidinho. Vamos só mostrar aqui, ó, vamos fechar a porta, botãozinho vermelho. Fechou. Isso aí, o carro já tá ligado, é só tirar o freio estacionário, mandar aqui, ó, a alavanca de câmbio para posição drive, e aí a gente já tem aí todo o torque dela à nossa disposição, ó. O silêncio, né, do, do carro elétrico. Então, ó, vamos reforçando para vocês aí que é um modelo importado da China e que tem aí cerca de 300, mais de 300 quilômetros de autonomia. E vai ser, como eu falei, muito utilizada para quem vai fazer traslado de aeroporto, para quem vai fazer o transporte executivo de passageiros, né? Então esse aqui, vocês estão aqui com a gente em primeira mão, com o primeiro veículo 100% elétrico para o transporte executivo de passageiros aqui no Brasil, viu? Lembrando que os pedidos já começaram, a gente conversou com o pessoal da Jack Motors e eles já informaram pra gente que tem muitas empresas interessadas que estão aí atrás desses veículos elétricos. E lembrando que ainda existe aí uma restrição, né, para os veículos rodoviários, para quem faz viagem longa, mas na questão urbana a gente tem aí uma opção boa para que as pessoas possam, possam utilizar aí o veículo elétrico. Só para mostrar rapidinho para vocês, aí tem uma galera também que está esperando aqui para andar também na van, mas vocês viram primeiro aqui no Transporta Brasil, viu? Valeu demais ao Max que fez as imagens para nós. Vou mostrar aqui mais de pertinho. Ó, tem uma galera com a gente aqui participando. Salve Ciro Ferreira, obrigado, viu, por estar com a gente. Valdir Pereira, Otair Oliveira. Ah, tá falando aqui, será que tem como arrumar placa solar nela? Olha, Otair, a placa solar pode ajudar a fazer a alimentação da bateria, mas ela não tem a densidade necessária para fazer o carregamento, viu? Olha só, o Max Luan falou que legal essa porta. Realmente, ó, vou até mostrar para vocês de novo aqui, ó. Botão verde, ela abre 100%. Botão vermelho, ela faz o fechamento. Uma implementação especial que a Jack Motors arrumou para esse veículo aqui. Salve lá, Aldelino, seja bem-vindo com a gente. O Valdir Pereira, que eu já falei, o Lucas Cardoso, o Reno Lima está perguntando do preço. Já já a gente vai falar sobre o preço dela, que é, é um veículo que vai chegar com preço já fechado aqui para o mercado. E o Fábio Barbosa também está falando aqui com a gente e participando da nossa cobertura. Para você ficar sabendo todos os detalhes dessa van, é só acessar hoje à noite no transportabrasil.com.br que você vai encontrar aí todas as informações, viu? O Otário tá falando, ó, porque em Cuiabá ia dar muito certo, com certeza, viu? Eu queria até mandar um abraço pra galera do Mato Grosso, pra quem transporta o Brasil de verdade. O Valmir Júnior tá aqui com a gente também, o Alan Serafim, Mauro Hertal acabou de entrar. Muito obrigado a todos vocês que estão conosco. E se você quiser saber mais sobre a vida em movimento, mais sobre os veículos que transportam o Brasil, é só entrar aqui na Agência Transporta Brasil e conferir, viu? Muito obrigado a todos vocês, uma boa tarde para a galera. Não se esqueça de deixar o seu joinha, de compartilhar essa live e continuem transportando o Brasil
com carinho e com segurança, viu? Um abraço!